Salve, salve, RCNers de plantão, está no ar o programa que leva a informação para você do mundo esportivo, RCN Sports. Vamos falar sobre a rodada do Campeonato Brasileiro deste final de semana. E rapaz, teve clássico, hein? Hã? O que, que aconteceu no clássico? Hã? Conta para mim, Mari Verdão. Não aconteceu nada? 3-0 para o Palmeiras sobre o Corinthians na noite de sábado, rapaz, na Arena Barueri, pelo Campeonato Brasileiro. Agora a equipe do técnico Abel Ferreira volta suas atenções para Libertadores e visita o Emelec do Equador na quarta-feira, às 9 horas horário de Brasília, pela terceira rodada da fase de grupos do torneio. E é claro, vamos conferir aí a coletiva, né, do Abel falando sobre esta partida importante para o Verdão na Copa Continental. Não sou eu, são os jogadores. Vocês aqui gostam muito de criar rótulos, não é? Este treinador é assim, este treinador só ganha na Copa, este treinador só ganha. Vocês criam rótulos. Aqui não há rótulos, aqui eu não sou eu que jogo, são os jogadores que jogam, não sou eu. E o melhor treinador do mundo diz o seguinte: cada jogo é uma experiência nova. Cada jogo é uma experiência, não sou eu que eu digo, é o melhor do mundo. Diz que cada jogo é uma experiência nova, cada jogo tem uma história diferente. E hoje teve uma história diferente. Entramos bem no jogo, tivemos ali duas, três nuances diferentes que fizemos. Não vos vou estar aqui a dizer porque vocês são especialistas a analisar. E correu muito bem. Abrimos nós primeiro o placar. Quando se abre o placar, também os estudos dizem que a equipa que abre o placar tem sempre muito mais probabilidades de vencer o jogo, e acho que hoje fizemos um jogo, como disse, dentro da linha do Goiás, logicamente que com um adversário com muito mais qualidade, muito mais jogadores, muito bem treinada, mas há jogos que os três resultados são possíveis, como é este. Eles se conhecem muito bem, os jogadores sabem mais do que eu que é jogar estes jogos. E não jogamos fora hoje, apesar do nosso público nos ter ajudado. Eu fui a primeira vez que entrei aqui, eu nem sabia onde é que era o meu balneário. Isto depois no final conta, hoje correu tudo bem, mas há dias que pode não correr, mas hoje, com o apoio do nosso público, a verdade é que, apesar de ser um estádio pequenino, apesar de não termos jogado na nossa casa, e eu também já o disse, nós já ganhámos um título este ano, porque a direção fez um esforço muito grande, e de outra maneira era impossível ter ganho o Paulista, se fosse noutro campo, era impossível, mas os jogadores estão cada vez mais maduros e vamos ganhar e perder como todas as equipas do mundo, como eu também já vos disse. Foram 12 grandes sorteios, prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora chegou a hora, dia 6 de maio, a partir das 11 horas da manhã na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro, meu amigo, um carro zero de presente para você. É isso mesmo, um Renault Kwid no valor de R$60 mil. Para concorrer é simples, basta fazer suas compras nas empresas participantes, preencher o seu cupom e ó, boa sorte, não sabe? Então anota aí as empresas: Panorama Materiais de Construção, Poços BR Nikkei Paraty, Sete Farma, Construluz Mix, Óticas Especializada, Vidrobox, Mega Real, Pet Shop Cat Dog, Multisoldas, Mendes Produtos Automotivos, Brasil Medcard, Estoque Materiais de Construção, CRC Vet, Varejão das Baterias, Contrate Vistoria, Depósito de Gás Avenida. Lembrando que o sorteio é dia 6 de maio, ao vivo, aqui na TVC HD. Mais uma promoção exclusiva do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. E no Corinthians, depois dessa partida, o clima ficou muito tenso. E aí, sem postar conteúdo nas redes sociais... Deixa eu até sair um pouco para cá, diretor, para deixar aqui a logo, o escudo do Corinthians. Porque uma coisa é você se divertir com o seu amigo corintiano. Eu tenho amigos corintianos. Não é possível que você não vai ter amigo corintiano. Uma coisa é você tirar o sarro,
ficar naquele âmbito da brincadeira. Outra coisa é você pegar essa discussão, essa derrota e levar para o âmbito da pessoa, da agressão. Não tem nada a ver, gente. Pelo amor de Deus, não tem nada a ver você querer brigar, discutir, sair no tapa. Quantas mortes a gente acompanha aí por conta de futebol? Onde já se viu uma coisa dessa? E o Corinthians estava sem postar conteúdo nas suas redes sociais oficiais e além de ter cortado a comunicação com a imprensa desde as 10 horas da manhã da última sexta-feira, em campanha para combater aí a violência no futebol e as fake news. O apagão estava programado para acabar hoje às 10 horas, quando o clube já tomou as primeiras medidas para comentar sobre essas 72 horas sem informações ao torcedor. Até agora há pouco, o único vídeo que estava é este que você vai conferir junto comigo. Carta por um futebol sem ódio. O Sport Clube Corinthians entende que chegou a hora de lutar por um futebol sem ódio. Nos últimos dias, notamos a crescente disseminação de fake news, postagens de ódio divulgadas nas redes sociais, com a intenção de intimidar e oprimir jogadores, dirigentes e suas famílias. A busca pelo clique ou pelo like a qualquer custo estimula esse ambiente tóxico. Cada vez mais as pessoas se sentem no direito de inventar mentiras, espalhar inverdades e alimentar um estado permanente de tensão. Infelizmente, parte da imprensa também tem adotado esse mesmo comportamento. Nada a ver aí essa violência no futebol e o vídeo completo você confere no canal do Corinthians no YouTube. Hoje entra em campo, na verdade entra em quadra, em Maricá, no Rio de Janeiro, a seleção feminina de basquete 3x3. Isso mesmo, são as meninas de Três Lagoas que irá representar aí o estado de Mato Grosso do Sul. As meninas estão na representação do estado e começa a competição hoje no Dinasíade, em Maricá, Rio de Janeiro. Elas embarcaram ontem para o Rio e hoje, às 14h30, horário de Brasília, já estreiam na competição. Na chave que elas irão disputar está Tocantins e também o Distrito Federal. Nessa primeira fase, joga todo mundo contra todo mundo e os primeiros colocados de cada chave vão aí se passando de fase. Então, boa sorte para as meninas de Três Lagoas, que orgulho, hein? De Três Lagoas para nível nacional, representando o Mato Grosso do Sul no basquete 3x3. Acabou, né, diretor? Tá na hora. Valeu, galera. Amanhã tem mais TVC Agora e RCN Esportes. Tchau!